Bom dia, bem-vindos a Marcos Brito, nosso canal do YouTube, onde a gente responde algumas perguntas aqui feitas ao nosso blog. Hoje a gente vai responder uma pergunta sobre dor no ombro após academia. É uma pergunta feita pelo Júnior Rangel. Boa tarde, doutor. Quando eu tinha 17 anos, machuquei o ombro na academia, após treino de supino reto. Meu ombro ficou extremamente fraco, a ponto de não conseguir levantar uma garrafa de 2 litros acima do ombro. Ele também treme demais. Fiz o raio-x, ultrassonografia, ressonância. O médico olhou e não achou nada de errado. Hoje, com 20 anos, ou seja, 3 anos depois, não posso voltar à academia. O ombro ainda dói e treme muito, com qualquer peso. Fiz uns testes online e suspeitei de tendinite bicipital. Especialista em ombro. Ok. Júnior, essa coisa do ombro tremer realmente é uma coisa complicada, assim, é difícil eu poder te orientar especificamente sem poder te examinar. Minha sugestão para você é que você retorne ao ortopedista, assim. Nesses casos, em geral, a gente consegue fazer um diagnóstico melhor através de algumas manobras especiais, assim. Existem manobras que testam cada tendão do ombro. Então, a gente vai testar se o subescapular está inteiro, se ele está funcionando, se ele tem algum problema de troficidade, se eventualmente o nervo que vai para ele está funcionando ou não está funcionando, né? A gente consegue olhar o paciente como um todo, ver se tem alguma atrofia muscular e tal. E com isso a gente consegue entender por que que na hora que você faz força o seu braço treme. Se o seu braço está tremendo, talvez você não consiga. Aquele peso que você está pegando é maior do que a sua capacidade de resistir a ele. Ou pode ser que um músculo especificamente esteja um pouco mais fraco, ou com problema na inervação dele, ou eventualmente teve uma pequena ruptura, né? Às vezes ele está inflamado. Então, acho que o caminho nesse momento é voltar ao ortopedista e fazer um bom exame físico. A partir desse exame físico, ele vai conseguir ter uma suspeita diagnóstica e aí eventualmente vai ser necessário um exame complementar, pode ser necessário até mesmo uma ressonância, existem exames contrastados e tal, que podem ajudar em algumas situações no esclarecimento do diagnóstico, ok? Se você tiver uma dúvida ou uma questão especificamente sobre ortopedia, pode postar em marcosbrito.com, algumas perguntas são respondidas diretamente no blog. Outras são selecionadas pela equipe para responder, para serem respondidas aqui no canal do YouTube.